Salve família, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aí no canal 7 Vidas Outdoor Japão. Eu sou o Rogério e você, parceiro e parceira, como é que tá? Tudo bem? Saca só, mano, quero mostrar pra vocês aí um presente que eu ganhei do Sr. Taka, tá? Ele me segue no Instagram e aí ele viu meu perfil e quis trocar presente comigo, tá ligado? E aí ele mandou uns presentes pra mim e a gente é estrangeiro, né, cara? A gente nunca deixa ficar assim em branco, tá ligado? E aí eu mandei uns presentes pra ele também. Então se você quiser ver essa troca de presentes aí, tá ligado? A gente se segue no Instagram lá. Eu vou deixar o perfil dele aí embaixo aí na descrição. Aí você corre lá ver lá. Beleza? Eu vou mostrar pra vocês aí o que ele mandou pra mim. Tá bom? Eu já abri. Eu trouxe pra mostrar pra vocês aqui mais de pertinho. E é isso aí, família. Acompanha o vídeo. Valeu! Aí galera, tá aqui o presente que ele enviou pra mim. Não sei se dá pra vocês verem bem aí, mas foi isso aqui que ele enviou pra mim de presente. Eu vou dar um zoom aí pra que a gente possa ver de pertinho. Primeiro de tudo, ele me mandou essa barra de ferrocério e magnésio, tá? Ele colocou um cordãozinho de couro. E aí ele fez um furo nela e fez um soquete de boldril pra mim, cara. Olha só que bacana. Então é um soquete de boldril, tá bom? Depois, ele me enviou também, junto nesse pacote, ele me enviou 3 pederneiras, 3 barras de ferrocério de tamanhos diferentes. Quer dizer, de grossuras diferentes. Tá vendo? Olha só que bacana. Uma fina, uma média e uma grossona. Eu não vou riscar porque eu quero usar elas para fazer alguma coisa e ainda não sei como, tá bom? Mas eu vou usá-las sim, tá? E por último, não menos importante, ele me mandou uma faca, cara. Ele mesmo fez essa faca, tá bom? É uma faca em aço inox, Kydex, tá? Ele costurou aqui, ó. Ele meio que costurou aqui, tá bom? Aí ele colocou um paracorde, fez um furo para fazer um soquete de boldril. E olha só essa faquinha, cara. Olha que belezura que ele me mandou de presente, esse japonês, Taka-san, tá? Olha isso, cara. O cara mandou bem demais, mano, nessa faca aqui, tá bom? A faca encaixa aqui certinho. Dá para usar aqui como soquete de boldril. A gente vai fazer um teste e eu mostro para vocês aí, tá bom? Galera, para vocês que são curiosos aí, se ela tá riscando pederneira, olha o tamanhozinho dela. Ela é faca de 3 dedos, tá bom? Uma faquinha 3 dedos aí. Minha pederneira aqui, tá? Ó. Cara, essa faca risca muito. O ângulo que ele deixou dela, olha isso. Fraquinho, ó. O ângulo que ele deixou nessa faca aqui, sem dúvida, é muito impressionante, cara. Muito impressionante de verdade, tá bom? Eu vou estar fazendo aí um foguinho. Olha aí. Olha só. Bacana, né? Vou estar usando só ela. Não vou usar outra coisa, tá bom? E vocês vão me acompanhar nesse vídeo aí de um fogo boldril. Eu vou correr aqui porque tá com cara de que vai chover. E se chover, não vai dar pra fazer. Então, vamos logo aí.
Aí, ó. Fogo concluído, hein? Nossa. Você viu isso, cara? Você viu que um pedacinho de faca eu consegui fazer? Eu tô treinando demais por isso, faz muito tempo. Então, na moral, deixa seu like aí, cara. Aperta aqui embaixo. Aqui, ó. Aqui embaixo, tanto faz. Só me deixa seu like, cara. Fogo, tá? Só pra deixar uma galera aí ciente, eu tô treinando já faz um bom tempo, tá ligado? Um bom tempo mesmo. Acho que faz 1 ano, 2 anos mais ou menos que eu tô treinando direto. E eu tenho vários kits já de bow drill, tá? Eu tenho de pinheiro, eu tenho de bétula, eu tenho do que eu encontro, do que eu risco aí assim. Quando eu vou pro mato, eu risco a madeira com a unha. Se ela arriscar, eu levo pra casa e tento, tá ligado? Eu deixo ver se ela, vejo se ela tá seca e tento, tá? É isso aí, cara. Não tem como falar, não tem como explicar mais nada. Se com a faca foi bacana, a barra de pederneira aqui, a barra de magnésio também vai dar bom, tá? É isso aí então, família. Deixa seu like, comenta o que você achou aí, beleza? Se você gostou, se inscreve aqui embaixo. Se inscreve aqui embaixo, beleza? Eu vou deixar um card linkado desse lado aqui, tá? Aqui em cima aqui, ó. Eu vou deixar um card linkado para vocês aí de um acampamento aí que eu fiz recentemente. Eu fiz um abrigo. Então, se você não assistiu, corre lá para você assistir. E é isso aí. Eu sou o Rogério. Não se esquece que você tá no canal 7 vezes Outdoor Japão. Beleza, família? Tamo junto. Muito obrigado por ter assistido aqui. Até aqui. Valeu e falou!